Ah, vai ser bom demais jogar esse joguinho. Vou estar jogando de novo. Aí, kit médico. Não posso trocar pra essa roupa, não? 2030. Torna plenamente funcional, representando um marco na indústria espacial privada. O primeiro neuromod é lançado, permitindo aperfeiçoamento drástico da mente e corpo humanos. Olha só. 2025. Funda-se o Conselho de Administração da Transtar. A Transtar compra e privatiza o complexo Clética. Vou tirar pra ter lado. Ideias com tecnologia de 2000. Peraí. Quer fazer isso? 1963. Uma negociação da Guerra Fria. Estarem juntos em um complexo de pesquisa chamado Clética. O Clética, gaiola em russo. Quais sistemas de emergência do que um dia se tornaria a Talos 1? Pera, o que? Juntos? Pera, não. Juntaram com os Estados Unidos pra fazer isso. Nossa, cara! Esse mundo deve ser muito desenvolvido. Caralho! Esse mundo deve ser muito desenvolvido. 1964. Após a tentativa de assassinato contra Kennedy e a partida de Khrushchev... Cara, é tentativa. Os caras não conseguiram matar o Kennedy. Nossa, meu Deus, que... Unidade de... ...diversos avanços em biociência e materiais de próximas... fundamentais para a modificação neural são alcançados. Que louco. 1980 a 1994. Axioma temporariamente. Do triste incidente Pobeg, em que pesquisadores perderam suas vidas, o complexo Clética é desmantelado e esvaziado. 2025. Funda-se o Conselho de Administração da Transtar. A Transtar compra e privatiza o complexo Clética, focando-se em segurança e melhorias com tecnologia de ponta. 2000. Não, 2000. Ah, o Kennedy, velho! Nossa, cara, o Kennedy sobreviveu! Nossa, cara, que foda, eu gostei. Caralho, Kennedy morreu em 2031. Que louco. Que foda, curti pra caralho. Tô conseguindo apertar o... Ah, consegui. Essa...
Trick é pesado demais. Tem alguém spawn lá dentro? Tá, por aqui não é. Vou beber água no. Ou regenera, não, nem olhei o número. É isso aqui. Chama. Defeito. Tá com defeito lá em cima. Vou te mandar. Dar a volta será um problema. O elevador principal está quebrado. O sistema está me dizendo que está bem. É só. Código diagnóstico muda toda vez que faço uma solicitação. E o aviso se encontrar uma alternativa. Esse aqui tava pequenininho aqui, agora tá gigante. Ué, essa aqui que é isso? Ah, o fogo. É? Vai me enganar não. Não. Bom dia, Talos. O café da manhã é servido no refeitório até às 9 horas. Oh. Não? Que caralho? Pior que tá aberto. Pera. Não vale a pena não. R$ 100 em um ovo? Bicho, era. O cara não tinha nível, eu não conseguia ver o nível dele. O bicho era foda demais. Tá fechado. É, aqui tem torreta também. Analisando alvo sem materiais alienígenas. Aqui, ó, vou colocar isso aqui. Pesado demais, acho que esse aqui dá.
Boa torreta, valeu. Banana. O código do seu escritório é 0451. 0 0 4 5. Valeu. Jason. Analisando alvo sem materiais alienígenas. Olha só, tipo um zoomzinho. Pera aí. Isso aqui dá pra levar também, cara. Uma lona. É isso aqui, não é? Aqui, isso aqui. É uma lona. Últimos 3 anos. O vídeo deve estar na sua estação de trabalho. Olha, nossa família mesmo. Não, eu quero só. Eu tenho uma família, eu não acredito. Eu tenho uma família, não acredito. Munição aqui. Não, munição. Ah, não, isso aqui é uma munição. Eu tenho meu próprio copo, olha só que legal. Calma. Eu vou precisar. Isso. Tá, pera aí, meio. Sim, você conseguiu. Dia difícil, né? Estou falando comigo mesmo, deve ser. Sua memória está cheia de buracos, eu sei. Desculpe, mas... Caralho. É permanente. Então a primeira coisa que você deve saber é que pode confiar no January. Ele é um operador. Um backup seu e meu. Ele sabe o que você esqueceu. Estivemos testando um novo tipo de nanomod, baseado nos organismos Typhon. Mapeando seus padrões neurais aos nossos. O problema é que desinstalar um neuromod restaura sua memória ao momento em que você o instalou.
Por isso, você esquece. É para ter um processo que atualize você sobre os acontecimentos entre cada teste. Mas alguém pode simplesmente pular isso, transformar um único dia na sua vida toda. Foi exatamente isso que o Alex fez. A questão é, por quê? Você não vai gostar do que vou dizer a seguir. Pensei em ter achado todos aqueles malditos vídeos. Desculpe, mas não posso deixar você ouvir isso. Não até eu ter a chance de explicar tudo pessoalmente. Por enquanto, só. Droga, eu preciso ir. Fique aí, por favor. Aqui não. Manda em mim. Desculpe, Morgan. Alex nos cortou dos servidores Looking Glass. Hora de improvisar. Sugiro vasculhar a estação do Dr. Calvino nos laboratórios de hardware. Ele inventou a tecnologia Looking Glass. Forma de restaurar as conexões do servidor lá. Forma de ajudá-lo. Boa sorte. Ah, você não passa por aí, né? Se fodeu. Reforçamos que todos os funcionários devem realizar exames mensais durante a sua estadia na Talos 1. O Dr. DeVries promete executá-los da maneira mais rápida e indolor possível. Vai lá pro espaço federal, não quero isso. Mas ali, peraí. Não é aqui, é? Manda os otários pra mexer com a gente. Sensor de proximidade zerado. Vai que um barquinho dessa é. Ah, é? Safado, mas tá ali, ó. Tô vendo aqui. Posso melhorar? Posso. Vamos ver. Então, segurança.
Não, não. Hackeamento. Pra consertar aquele negócio lá embaixo. Eu vou lá. Pera aí, vou lá embaixo ver o que era aquilo. Comer logo essas coisas. Instalar, como assim? Ah, força, quero força. Esse aqui não vou poder. O que é isso? Cara, quero isso. Porra, quero isso aqui. Aí. Enfim, como? Não, mas eu quero. Aí. Aí. Jogo com mais força, eu tenho mais força, aí sim. Preciso de três, tenho um ainda. Ah, é lá em cima, eu não morro. Deixa atuando, beleza? Versão de debug, debug 0.7.6 ativa. Peraí. Tá quebrado ali. Isso. Tá, bora lá.
Ainda bem que as armas não estragam com o tempo. Porque no modo hard estraga com o tempo. Tum, tum. Pá, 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 pá,
Ah, eu tenho que apertar X lá, não. Carregar, né? Esse load demorado. Talvez até meu traje tá ficando danificado. Cara, ainda bem que ele caiu longe. Abri. Aí, ó, bolei o jogo. Hoje
O átrio para os laboratórios está trancado. Pode procurar o cartão de acesso, mas deve haver outras formas de entrar. E você sempre foi bom em improvisar. Quero ver o que você vai fazer. Acho que sei, mas... veremos. Porra, curti! Curti muito! Não, tá fazendo aquele barulho, tem que mexer lá de novo. Que ele ganhou do bicho. Congelou o bicho. Ei, vamos lá. Estão me dando muitos itens para me curar. Cara, que vai dar merda. Há muito item pra se curar. Vou tentar até me curar aqui. Da hora, gostei de ter ficado do... sabia que ficava não.
entendi aqui, ó. Pera aí. Pô, agora entendi, tá. Torreta? Cadê a torreta? Torreta? Ah, isso é uma torreta? Não, é lá dentro. Torreta lá dentro. Aqui, ó. Torreta aqui. Porra, essa? Caralho. Surge aqui. Materiais de laboratório, peças especiais, protótipos. Deve dar para consertar o seu terminal Looking Glass na oficina do Dr. Calvino. Cara, que é isso? Grande. Interessante.
Como matou? Ah, legal. Esse... Muito da tecnologia da estação surge aqui. Materiais de laboratório, peças especiais, protótipos. Deve dar para consertar o seu terminal Looking Glass na oficina do Dr. Calvino. Peraí, eu preciso me recuperar. Não, já sei. Mas que não seja um problema muito grave, né? Vou voltar pro menu principal e terminar a live aqui. Caralho, que susto que eu tomei.